Educação à Distância, mudando realidades. Caríssimos alunos do curso de pós-graduação MBA em gestão de instituições públicas do IFRO. Eu sou o professor João Batista e hoje vamos dar continuidade na unidade 2 da disciplina Indicadores e Métricas da Gestão Pública. Ok? Vamos lá? Então, de acordo com o nosso planejamento, esta unidade compõe-se dos seguintes conteúdos. Inicialmente, vamos trabalhar os atributos dos indicadores e métricas da gestão pública, suas características conceituais, procedimentais. Em seguida, vamos trabalhar as tipologias dos indicadores e métricas. Em seguida, vamos trabalhar as funções e as aplicabilidades dos indicadores e métricas, particularmente na gestão pública. Vamos lá, então. Atributos dos indicadores e métricas da gestão pública. É, visto numa perspectiva sistêmica. Considera que os indicadores e as métricas na gestão estratégica de instituições públicas devem ser precisos e exatos, em razão das respectivas funções de traduzirem a linguagem verbal e ou textual dessas organizações em números absolutos e ou relativos, a saber. Precisos, ou seja, os indicadores e as métricas devem ser necessariamente e suficientemente para informar aos gestores se os objetivos e as metas da gestão estratégicas estão sendo atingidas, seja pelos seus colaboradores individualmente ou em suas equipes ou pela instituição como um todo. E na dimensão de exatidão, os indicadores e as métricas devem expressar exatamente as funções para as quais eles foram criados, nem mais nem menos. Então, essas duas funções são essenciais é, no, no sistema de indicadores e métricas das instituições públicas. Devem conter ainda as múltiplas combinações intermediárias passíveis desses, é, possíveis desses atributos, visando. Ampliar a capacidade de análise dos gestores, tanto nos, no, nos níveis operacional e tático quanto estratégico, possibilitando assim uma visão sistêmica dos processos de gestão. Ou seja, em termos gráficos, tais atributos, acima mencionados, podem ser representados como segue. É, em termos gerais, exatidão. No caso dos sistemas de medida, refere-se aos valores exatos, obviamente. E precisão se refere a val aos valores próximos. Então, vamos ver isso mais de perto. Na primeira figura, vocês podem observar que é, ela representa indicadores que são exatos e precisos. Na segunda figura, logo abaixo, ela representa. Casos de indicadores que são exatos, mas são imprecisos. Ou seja, desculpa, é, na, na terceira figura, ao lado, mostra-se um caso em que os indicadores são precisos, mas inexatos. E, por fim, um caso em que os indicadores e as métricas na gestão pública podem ser inexatos ou imprecisos. Então, é, a estratégia no caso, é que o gestor e os seus colaboradores trabalhem indicadores que ser, sejam necessariamente precisos e exatos, de modo a representar graficamente e é, operacionalmente e procedimentalmente tanto a, a, a dimensão de exatidão quanto de precisão. Representado pela figura 1, que está aqui. Ok? É, além disso, no contexto da gestão pública, os indicadores e as métricas devem conter os seguintes atributos ou características sistêmicas. Primeiro, eles é, devem ser abrangentes ou englobantes. O que quer dizer isso? Todas as unidades ou setores da gestão pública precisam estar direta ou indiretamente representados por um ou mais indicadores e métricas. Ou seja, eles devem ser abrangentes. Em segundo caso, eles devem ser balanceados ou equilibrados. Ou seja, a organização pública deve ser integralmente representada no sistema de indicadores proposto pela gestão de forma a manter o equilíbrio hierárquico entre as respectivas unidades de gestão estratégicas relevantes. Então, eu diria que esses quatro atributos são absolutamente fundamentais na gestão estratégica de instituições públicas. São os principais parâmetros para a construção dos indicadores e métricas, tal qual nós veremos na unidade 3, OK? Vamos dar sequência. Cabe ressaltar ainda que os indicadores, na medida em que visam medir os múltiplos processos de gestão estratégica, devem captar a dinâmica procedimental das organizações públicas para, para avaliar adequadamente os resultados do seu modelo de gestão. Proposto, né? Devem, portanto, espelhar a diversidade de atributos... Característico do modelo de administração pública gerencial, dentre os quais destacam-se: primeiro, confiabilidade das fontes. A fonte deve ser, deve apresentar confiabilidade, precisão e exatidão, inclusive passíveis e fáceis de demonstração. Em segundo lugar, confiabilidade metodológica. A metodologia, o critério de coleta de dados e o processamento dos indicadores e métricas devem ser claros e possuírem confiabilidade comprovada. Veja, é, o tratamento adequado dado ao sistema de indicadores deve ter, além da exatidão, da precisão, é, da, da serem amplos e, e confiáveis, eles devem ter. Outros atributos que é, fazem parte do processo de construção, mesmo dele, ou do, do sistema de indicadores. Vamos adiante. Disponibilidade corresponde à facilidade com que os dados são coletados para o cálculo dos indicadores e das métricas de desempenho. Devem também ter simplicidade de comunicação. Ou seja, as informações veiculadas pelos indicadores e métricas devem ser facilmente compreensíveis pelo público em geral, direto e indireto, de modo que toda a organização trabalhe na mesma direção: a alta gestão, a média gestão e a base é, é, técnica da, das organizações, ou seja, a área administrativa de cada organização Ok? Além disso, os indicadores têm que, têm que ter utilidade demonstrável, ou seja, devem expressar claramente a intenção dos objetivos demonstrando assim que a organização pública almeja de sua força de trabalho e ainda auxiliar nos processos de gestão e tomadas de decisão. Além disso, a questão da estabilidade, Devem possuir disponibilização em série para permitir processos de monitoramento e comparações passadas, presentes e futuras. Então, todo sistema de indicadores deve ser exato, deve ser útil e, e ter a estabilidade necessária que permita comparações é, antes, durante e após os processos de gestão. Ok? Vamos lá. Economicidade. Devem apresentar níveis de custos compatíveis com os benefícios que proporciona a organização. Deve também serem representativos no sentido de medir exatamente aquilo que se propôs mensurar, permitindo assim uma visão clara acerca dos objetivos almejados pela organização. Vejam, é esse conjunto de atributos que ainda tem, que iremos ainda complementá-lo, é, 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 é um processo, é um processo de construção que vamos trabalhar na unidade 3. Mas, de imediato, já vemos que trata-se de um, um, um processo trabalhoso, mas que, e que requer é, atenção absoluta da alta gestão, da média gestão e de todos os colaboradores da organização particularmente da área que é, da área das atividades de meios sem as quais absolutamente não é possível a organização é, planejar-se estrategicamente ok vamos lá então é, tempestividade deve espelhar requisitos de atualidade de acordo com as necessidades atuais da organização devem ter sensibilidades devem possuir a sensibilidade suficiente para captar as tendências, permitindo que se faça os ajustes ou manutenções visando o cumprimento dos objetivos estratégicos da instituição pública que, se está, que está sendo avaliada. Veja, a questão da tempestividade é importantíssima, porque, enfim, a gestão está acontecendo. Da mesma forma, a sensibilidade é, do gestor para acompanhar. E monitorar aqueles indicadores que precisam ser reajustados, readequados, reposicionados, né? é, enfim. Então, são vários os, os, os atributos. Vamos dar sequência: relevância. Os valores devem ser precisos, exatos e tempestivos para poder avaliar, monitorar, controlar. Tomar decisões, prestar contas e estabelecer eventuais correções. Exatamente como eu comentei anteriormente. E a, a, a dimensão da pertinência. A adequação dos indicadores e métricas ao que se quer medir é imprescindível, assim como sua validade no tempo e no espaço. Veja, todos os indicadores conversam entre si. Trata-se de um processo, como eu disse, trabalhoso. Que requer um trabalho árduo de toda a organização para que ela aconteça e se torne uma organização competitiva, efetiva, eficaz, eficiente e, efetivo, e, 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 com, com, que, e que mostre os resultados esperados pela gestão e pela sociedade como um todo. Né? Vamos lá objetividade. A magnitude dos, dos valores informados pelos indicadores e métricas na gestão pública não devem possibilitar interpretações divergentes. Quanto à dimensão custo-benefício, o custo para manter a informação por meio dos indicadores e métricas devem ser compatíveis com o benefício que a utilização dos mesmos proporcione. Então. A objetividade é absolutamente importante também, assim como seus custos, né, para a organização como um todo, assim como as demais ações que a, que, a, que a gestão estratégica implementa, ok? Vamos lá. Quanto às tipologias dos indicadores e métricas da gestão pública, os diversos tipos de indicadores e métricas utilizados na gestão de instituições públicas, geralmente guardam uma certa correlação com suas respectivas funções e utilidades. Para a maioria dos estudiosos, essas ferramentas de gestão são criadas para medir e avaliar as múltiplas dimensões quantitativas e qualitativas das ações e realizações da gestão pública. Nessa perspectiva, os indicadores e as métricas são criados para medir e avaliar os recursos e as realizações tangíveis e intangíveis das instituições públicas. As dimensões quantitativas devem, é, constituem aspectos facilmente mensuráveis, tais como níveis de escolaridade, níveis de renda, saúde básica segurança pública dentre outros. Já as dimensões qualitativas requerem a construção de indicadores e métricas mais específicas, pois avaliam aspectos mais sensíveis, tais como segurança pública, ou sensação de segurança pública, grau de cidadanias, etc. Vejam, é, essa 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 perspectiva do sistema de medição avaliação e monitoramento dos sistemas de indicadores e métricas no, no, na, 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 no campo da gestão pública requer essa perspectiva estratégica de modo que ele englobe toda a dimensão interna e externa da organização porque são cadeias a, a cada organização pública está integrada num sistema mais amplo que é a república em último caso né? é, tanto tanto englobando o, o, o estado, o, o setor público enquanto tal, como a sociedade, né, para a qual essa organização, organização pública presta serviços, né? Então, a, a medição da atuação da organização pública precisa ter todos esses, essas, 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 essas é, é, dimensões, além de atender a essa perspectiva ampla e sistêmica, ok? Vamos lá. Nesse sentido, pode-se identificar diversos tipos de indicadores e métricas de acordo com a natureza da gestão pública e, particularmente, a missão institucional é, que pretende avaliar, a saber, programas e políticas públicas. Ou seja, tem vários indicadores que, que são criados para avaliar esse tipo de é, é, pro, é, a, ação das organizações públicas também é no campo dos projetos e das atividades é, são produzidos ou devem ser produzidos indicadores específicos característicos voltados para essa esse tipo de atividade gestão de processos também são outra tipologia de indicadores como veremos a seguir, gestão de pessoas, idem. E, por fim, gestão institucional, ou seja, a gestão da própria, da própria instituição a qual o sistema de, de indicadores são é, projetados. Veja, é, nessa disciplina nós estamos trabalhando, é, uma, de, num certo sentido, uma aproximação do que seja um sistema de medição. É baseado em indicadores e métricas na gestão pública. Por que disso? Porque a gestão pública, seja ela municipal, estadual ou federal, trabalha com uma, com uma gama de serviços voltados para a sociedade e todos eles são essenciais, precisam ser é, prestados, precisam ser oferta, ofertados. Desde, desde é, a infraestrutura, Passando pela, pelos serviços sociais em geral, pela educação, pela saúde, pelos programas públicos, pelos processos de execução desses, desses, de, desses planos de ação e, numa visão mais ampla, no próprio planejamento estratégico do governo eh, eventualmente eleito para executar esses planos de ação, seja na administração direta, seja na administração indireta. Okay? Vamos a cada um desses, desses tipos. Indicadores e métricas de programas e políticas públicas geralmente possibilitam quantificações avaliativas do tipo ex ante, em curso e ex post. Ou seja, é, os indicadores e métricas de programas e políticas públicas devem ser pensados antes, durante e posteriormente. A, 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 aos programas e políticas públicas, pelas razões que nós apontamos. Em segundo lugar, eles constituem avaliações quanto aos desempenhos, aos resultados e os impactos em relação aos indivíduos e à sociedade como um todo. Veja a complexidade disso. Né? É, é algo é, é, que deve ser frisado, né? obviamente. Podem envolver uma diversidade de aspectos. Dentre os quais a dimensão territorial, os graus de capitalização, capta, capilarização regional e local, etc. E a escolha desses indicadores depende do grau de conhecimento da realidade de sua implementação. Ok? Vamos lá. Então, eu destaquei aqui, se você me permite, é, os fundamentos lógicos dos indicadores. Ou, ou, ou melhor, dos processos de mensuração e monitoramento dos indicadores de programas e políticas públicas. Todos eles têm essa lógica que eu procurei é, é, reproduzir nessa, nessa, nessa imagem. Ou seja, um programa ou uma política pública deve ser medido e monitorado por indicadores, que, por sua vez, contém objetivos, cada uma, dos objetivos atrelado a um indicador específico, que por sua vez é, busca resultados a serem entregues à sociedade, que por sua vez são medidos e monitorados por metas. Ou seja, essa lógica de reprodução dos indicadores e métricas é, de programas e políticas públicas possibilita a, a, a se ter uma ideia da complexidade dessa ferramenta é, que precisa ser que, pre, que precisa passar por processos de capacitação constante para que o aluno para que o, o gestor consiga operacionalizar adequadamente esses processos ok vamos, vamos adiante Indicadores e métricas de projetos e atividades. Os indicadores e métricas de atividades e projetos precisam ser avaliados durante e após suas respectivas implementações. Durante, geralmente, são utilizados indicadores de processos, visando mensurar o potencial do projeto já executado. E após, podem-se avaliar a eficiência, a eficácia e a efetividade das ações planejadas e realizadas. Um exemplo, por exemplo, seria a taxa percentual de pessoas atendidas. Um segundo exemplo seria a taxa percentual de ações implementadas por uma, por uma organização pública é, qualquer. Ok? Vamos lá. Então, trata-se de tipologias de indicadores e métricas elaborados para mensurar e avaliar os processos de uma ou mais dimensões de um projeto ou atividade. Por exemplo, pode-se medir e avaliar as seguintes dimensões durante a execução de determinado projeto ou atividade: a dimensão operacional, a dimensão de desempenho, a dimensão de eficiência, a dimensão de eficácia, de efetividade e de impacto. Ou seja, vamos ver individualmente cada uma dessas dimensões, ok? A dimensão operacional. É, depende da natureza do projeto ou atividade, bem como da técnica ou tecnologia empregada, mas geralmente está relacionada ao curto prazo, a capacidade dos agentes envolvidos, a disponibilidade dos recursos e equipamentos, a aquisição de materiais, dentre outras. Então, a dimensão operacional está amarrada, é, o próprio desenrolar da construção da ação pública que está sendo implementada. ok? Vamos, vamos adiante. A dimensão de desempenho. Diz respeito aos aspectos relacionados à performance de um fenômeno sob investigação, tendo como parâmetro resultados conhecidos, considerados padrões, por exemplo, uma avaliação sobre o sistema educacional. E aí, nesse sentido, é, são ou devem ser avaliados a produtividade dos profissionais do ensino, o desempenho do ensino fundamental, por exemplo. O desempenho do ensino médio, o desempenho do ensino profissional e tecnológico, o desempenho do ensino superior, assim como é, as correlações que se estabelece entre esses tipos de atividades, tanto é, em relação ao universo interno à, à, à instituição de ensino, no, como no caso, como a sua relação com o exterior. Por exemplo, o saber, o conhecimento que a instituição de ensino de nível superior ou de nível tecno tecnológico, como o IFRO, geralmente é criado para um, alguma utilidade, seja para a sociedade enquanto, em termos de benefícios sociais, né, na produção de serviços voltados para o bem-estar do indivíduo, das famílias e da sociedade como um todo, ou seja para atender um determinado setor da economia, por exemplo, o agronegócio. O IFO tem parceria com várias instituições onde são produzidas ideias, ferramentas que auxilia o empresário a ser mais produtivo. Ou, ou num setor industrial, por exemplo, desenvolvendo melhor um produto, auxiliando o empresário a ser mais competitivo. Qual o retorno disso para, para a sociedade? Gerar mais emprego, mais renda e assim contribuir para que a economia adquira. Um grau de competitividade maior. Né? Então, nesse novo modelo de gestão gerencial, tal qual nós mencionamos no início, requer, de uma forma inexorável, o trabalhar com indicadores. Como vocês estão podendo, é, podendo observar, não se trata de uma tarefa fácil. Né? Tra é, trabalhar com indicadores requer um esforço redobrado de toda a organização e da sociedade como um todo. Particularmente, parcerias com o setor produtivo da economia. É, é, um, é um constante aprendizado, tanto das instituições que desenvolvem pesquisas, pesquisas científicas e tecnológicas, quanto do, do, do setor produtivo da economia é, em si. Okay? Vamos à dimensão seguinte. A dimensão eficiência trata-se de uma dimensão diretamente relacionada à produtividade e custos envolvidos na produção de bens e serviços públicos entregues ou prestados aos cidadãos. Nesse sentido, os indicadores e métricas criados para medir e avaliar a eficiência devem ter o foco voltado para a utilização ótima dos recursos necessários para atingir os resultados almejados pela organização pública. Então, tanto a dimensão de eficiência quanto é, as demais. É, dimensões são absolutamente necessárias e o gestor deve atentar para isso, porque os recursos são sempre escassos, não é mesmo? Então a eficiência é absolutamente fundamental. Vamos a seguir. A dimensão eficácia. O conceito de eficácia no âmbito da gestão pública diz respeito à verificação se as ações planejadas foram realizadas de fato. Nesse sentido, os indicadores e as métricas criadas para medir e avaliar essas dimensões devem espelhar claramente se os objetivos e metas planejados foram concretizadas, não importando os custos envolvidos nas ações e realizações da gestão pública. Veja, a dimensão eficácia geralmente fica a cargo da equipe, da equipe que, que é, é, cuida da parte criativa da organização. Por quê? Porque, normalmente, ela não se preocupa tanto com a, a dimensão eficiência. É, o, o que importa são os resultados alcançados. Né? Então, é importante frisar isso. É, a dimensão efetividade trata-se de uma dimensão diretamente ligada ao nível ótimo de satisfação dos atores sociais envolvidos no projeto ou na atividade em questão, direta ou indiretamente por conseguinte, os indicadores e as métricas propostas para medir eh, o nível dessa dimensão devem mostrar se os resultados esperados das ações de gestão públicas foram efetivamente entregues ao público alvo. Veja, a dimensão efetividade, ela é a essência da gestão voltada para resultados. Por quê? É óbvio. É, a gestão mira é, resultados e, para atingi-los, define objetivos e metas a serem alcançadas. E, obviamente, entregar essas metas à sociedade e aos setores produtivos da economia, obviamente. Vamos ao seguinte: a dimensão impacto. A mensuração dessa dimensão relaciona-se às expectativas. De mudanças, efeitos ou capilaridades almejadas pelas ações de gestão estratégicas, tais como impactos na qualidade de vida dos indivíduos, impactos na qualidade de vida da sociedade, avaliação do ensino fundamental, avaliação do ensino médio, avaliação do ensino profissional e tecnológico, dentre outros. Então, o impacto é, na verdade, a, a, a mensuração da da, da, do grau de mudança que os indicadores né, possibilitam a, o gestor visualizar aquilo que de fato está sendo entregue à, à população, né? é, se ela está mudando, se os resultados esperados foram alcançados, isso é absolutamente fundamental né? numa gestão estratégica e particularmente no planejamento estratégico de organizações públicas, ok? É, em seguida, vamos ver indicadores e métricas de processos. Os processos podem apresentar requisitos ou indicativos de implementações ótimas, e uma das formas comuns de mensurar o atendimento desses requisitos é a avaliação da eficácia. Ou seja, os processos também podem espelhar indicativos de. Relacionados aos custos envolvidos na execução ou avaliação da eficiência. Assim como, assim como é, os processos de gestão de instituições públicas apresentam especificidades, razão pela qual tem-se demandado muito a utilização desses indicadores no âmbito da gestão pública. Veja, a gestão de processos permite ao gestor mapear e aprender com os resultados, ou seja, é, registrar e repetir aquilo que, aqu aqueles resultados que foram positivos e potencializá-los ao mesmo tempo em que permite ao gestor é, identificar aqueles aspectos, aquelas aqueles fatores que não tiveram o desempenho esperado e potencializá-los, e, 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 ou seja é, ou, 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 é, ou trabalhar no sentido de mitigar essa, essas, essas deficiências que é, eventualmente é, foram identificadas. Né? Então, é, dando sequência, nós, nós destacamos, para que você consiga identificar de uma forma mais precisa, os fundamentos lógicos dos, dos sistemas de medição e monitoramento de processos no âmbito da gestão pública. Ou seja, a organização pública tem sempre objetivos e, e cada um dos objetivos é, são é, é, amarrados ou integrados a indicadores específicos e cada um desses indicadores contém metas. Que são, obviamente, é, o parâmetro que o, indica, que o gestor utiliza para saber se até que ponto a gestão estratégica está é, sendo é, eficiente, eficaz e efetiva. Né? Então, repetindo, as organizações possuem objetivos, obviamente, que por sua vez são medidos por indicadores, que por sua vez contêm metas. É, atingíveis que possibilitam o gestor visualizar claramente aquilo que ele almeja enquanto gestor, assim como é, os seus colaboradores como um todo, né? Ok? Vamos seguindo. Indicadores e métricas de desempenho de pessoas. Também é uma ferramenta que corresponde, que corresponde, a gesta, é, é, corresponde. É, o que traz grande utilidade é, no âmbito da gestão pública, é, e são criadas para medir e avaliar as contribuições das categorias é, de recursos humanos alocadas nas instituições públicas. Geralmente envolve mensurações em termos de entregas efetivas de serviços prestados aos indivíduos, às empresas, a e a sociedade como um todo. Assim como é, o cumprimento ou atingimento da missão institucional da organização pública em questão. Veja, toda a organização pública é criada por uma, em razão de uma missão institucional. Essa missão institucional precisa ser avaliada, monitorada é, por indicadores e métricas que possibilitam o gestor corrigir é, des eventuais desvios e potencializar os acertos né? é, eventualmente conquistados. Né? Então, os indicadores de pessoas são, é, são é, medem, eu diria, é, de forma é, muito precisa, a produtividade de cada organização pública. Ou seja, é o fator humano que agrega valor às instituições, assim como o capital, né? mas o fator humano é absolutamente fundamental. Então, mensurar adequadamente, sem é, é, com os devidos cuidados, obviamente, é, o, o, o desempenho dos recursos humanos de uma organização é algo é, muito importante nesse novo paradigma de gestão pública é, trazido pelas, pelo modelo gerencial. É, ou nova administração pública. Ok? Então, apresenta uma tipologia variada, que depende da missão institucional da organização pública, obviamente. Depende também da multiplicidade existente desses indicadores e métricas de desempenho, de recursos humanos, dentre os quais podemos destacar, por exemplo, taxas de absenteísmo de servidores, ou seja, faltas, né? Índice de rotatividade de cargos, índice de satisfação dos servidores, índice de satisfação do público-alvo, dentre outros. Então, trata-se de uma ferramenta de gestão muito utilizada nesse novo modelo de gestão pública que se vem implementando é, contemporaneamente. Né? E são chaves para uma boa gestão. Né? Nós, as nossas instituições públicas, é, particularmente na área do ensino e da saúde, nós temos que avançar muito na área é, de RH, em termos de capacitação, treinamento, é, enfim, melhoria da, da, do nível de ensino formal e etc. Nós é, temos esse, esse, esse gap que, por várias razões, é, vem sendo é, é, mensurados e avaliados com aquém do do, do ideal, né? então o que é que tem possibilitado? É, por que é que nós chegamos a, tem, temos visualizado essa essa esse é, esses níveis é, que precisam ser melhorados? Graças a essas ferramentas, porque nós mensuramos, nós identificamos é, os é, é, aqueles pontos que precisam ser melhorados, né, ao longo do, de, de um ano, de cinco anos, ou então e às vezes até de décadas. Então, algum, é, na área de educação, por exemplo, se faz se faz planos e se traça indicadores para décadas, por exemplo. Também na área de saúde. Então, é muito importante é, é, essa, essa, essa ferramenta. Indicadores e métricas de instituições públicas. Outra categoria de ferramenta de gestão que vem ganhando bastante importância no contexto de implementação da administração pública gerencial são os indicadores e métricas de desempenho institucional. Estes instrumentos de gestão, de gestão buscam revelar os múltiplos aspectos relacionados à performance dos distintos setores das institu instituições públicas cuja perspectiva possibilita aos gestores uma visão sistêmica das entidades que administram. Então, além de todas essas é, esses fatores que eu mencionei que precisam ser avaliados, é, ou melhor, mensurados, avaliados e monitorados, a própria, as próprias instituições públicas da administração direta e indireta precisam ser avaliadas. Mediante a utilização dos indicadores e métricas. Veja, é, o desempenho da gestão, de uma determinada gestão da administração direta, precisa ser avaliado, senão é, para sabermos se aquele gestor merece um, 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 uma segunda chance. A, meja, a, a, a mesma coisa, as instituições públicas é, da administração indireta. Né? Numa, da, é, da democracia, isso requer frequentemente a, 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 a tornar visível os resultados produzidos ou entregues por uma determinada gestão durante um determinado período. Isso é absoluta, absolutamente fundamental, porque permite, dentre outras coisas que já dissemos, é, a sociedade dar o devido valor àquele gestor que teve um desempenho ótimo. E, obviamente, sugerir capacitação para que a organização que eventualmente não teve o desempenho é, esperado. Então, isso só é possível mediante a, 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 essa, a, esse, a utilização dessas ferramentas é, é, voltadas para avaliar é, antes, durante e posterior a ação de, da gestão pública. Ok? Vamos lá. Pode-se concluir em sistema é, para medir e avaliar desempenhos de ações de instituições públicas responsáveis, é, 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 mediante a disponibilização de bens ou serviços públicos em nível individual ou coletivo. Pode-se avaliar é, o grau de acesso de diferentes atores a programas ou atividades de políticas públicas. Pode-se avaliar graus de relevância, intensidade, capilaridade ou destinação de programas ou atividades na vida de indivíduos ou grupos, dentre outros. Então, as instituições, é, como, por exemplo, a administração indireta, uma prefeitura, por exemplo, um governo do Estado ou mesmo um governo federal, trabalha com a multiplicidade de demandas algumas extremamente complexas e o gestor precisa visualizar aquilo que está sendo feito aqueles objetivos que foram traçados e aprovados é, num contrato de gestão por exemplo de uma, de uma organização da administração indireta ou de uma, de uma gestão é, eleita para a administração direta para saber se aquilo que ele é, é, Aquilo que foi aprovado nas urnas foi de fato posto em prática, né? mediante a execução orçamentária é, disponibilizada para o gestor durante o período. Então, são muitas as dimensões a serem avaliadas. Por fim, é, ou ainda, visualizando as funções dos indicadores e métricas na gestão pública, podemos indicar o seguinte: os indicadores e métricas elaborados de acordo com os manuais. De boas práticas da gestão pública devem desempenhar concretamente uma gama de funções administrativas. Tais funções devem guardar uma relação muito próxima com suas respectivas tipologias, objetivos e metas para as quais foram criadas. Né? Então, isso, obviamente, considerando o contexto da, da gestão estratégica. No âmbito da gestão pública, dentre as múltiplas funções que os indicadores e métricas devem desempenhar, Segundo o Manual de Boas Práticas da Fundação Nacional da Qualidade, destacam-se é, serem representativos, possuírem escopo de gestão e escala de abrangência, servirem como valores de referência, é, possibilitarem comparações antes, durante e após a sua. É, mensuração, possibilitar adequação a análises quantitativas e qualitativas, conforme o caso, possuir possuir embasamento científico, nós já identificamos isso, né é, serem fundamentados em padrões é, nacionais e internacionais, possuírem um consenso sobre as respectivas validades, permitirem utilização em modelos econômicos tanto em nível micro quanto macro. Possuírem previsibilidade aceitável em termos de curto, médio e longo prazo, construir um sistema de informação que possibilite aos gestores ter um olhar sistêmico sobre os processos da gestão pública. E levando em consideração a complexidade dessas circunstâncias, para que um sistema de indicadores e métricas cumpra tais funções, algumas ações propositivas de gestão são necessárias. Por exemplo, objetividade. Na construção, manter a gestão estratégica flexível, considerar os indicadores como os agentes de mudança, usar a tecnologia disponível para a gestão e compartilhar resultados. Por fim, desculpa, é, em termos de aplicabilidade, já caminhando para a é, conclusão da aula de hoje, a aplicabilidade dos indicadores e métricas. É, nós diríamos o seguinte, é, na gestão estratégica de instituições públicas, podem se destacar, os indicadores e métricas podem sinalizar as tendências relacionadas a resultados positivos, no caso de sinalizar oportunidades, ou negativos, sinalizando problemas que requerem ações pontuais por parte dos gestores e colaboradores. É, sinalizam e apoiam a busca de novos caminhos estratégicos para a organização pública. Podem também ser aplicados para apoiar os processos de aprendizagem contínuas da organização pública. Então, então, veja: a aplicabilidade, na verdade, ela é complementar a função, né? mas é, a aplicabilidade dos indicadores é ampla, profunda e complexa. Que exige capacitação específica para cada tipo de, de sistema de indicadores adotado é, pela gestão pública. É, nessa perspectiva, a adoção de indicadores da gestão pública justifica-se, dentre outras razões, pelas seguintes aplicabilidades: facilita o entendimento das exigências dos órgãos de controle interno, externo e, inclusive, social, melhora o ciclo de accountability. Na medida em que reforça os comprometimentos, identifica as responsabilizações, o que é absolutamente importante na democracia contemporânea, né? obviamente. Aperfeiçoa os processos, impactando positivamente tanto a eficiência quanto a eficácia na gestão estratégica. Agiliza os processos de avaliação de resultados e impactos. Auxilia na transmissão de, de informações por intermédio de uma ampliação dos diversos canais de comunicação, melhora a comunicação com os envolvidos, direta e indiretamente. E, por fim, cabe acrescentar que a escolha de um conjunto adequado de indicadores e métricas na gestão de instituições públicas torna-se relevante. Para potencializar os processos de gestão estratégica na medida em que permite que os gestores, aos gestores medir, avaliar e monitorar o desempenho dos colaboradores e da própria organização, contribuindo para a melhoria contínua das respectivas performances. Então, é, eu diria que trabalhar com a ferramenta indicadores e métricas da gestão pública implica em Focar nos resultados entregues à sociedade, aos indivíduos, às famílias, à sociedade e, particularmente, dependendo da, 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 da organização, ao setor produtivo, aos setores produtivos. Temos exemplos disso na Europa, por exemplo, o Vale do Silício, onde fica Harvard, uma universidade de renome internacional, ela resolve os problemas do setor produtivo do, é, do qual ela está inserida no Brasil a Universidade Federal do Rio de Janeiro e a Unicamp é, resolvem é, desenvolve desenvolver e continua desenvolvendo tecnologias voltadas para melhorar a nossa prospecção de petróleo a descoberta de petróleo e prospecção e, graças a, essa, a, essa, a essas ferramentas foi possível é, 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 identificar é, o pré sal por exemplo e tornar o país autossuficiente no, no âmbito do, do agronegócios, né? a, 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 a identificação do tipo de solo ideal a determinado produto, né? é, em, e às vezes em solo não adequado, mas a mensuração, avaliação e o monitoramento do solo permite ao, ao, ao agricultor, às vezes, antecipar é, e, e é, a, uma, dar à agricultura uma certa previsibilidade em termos de resultados. E no setor público, obviamente nós estamos ainda engatinhando é, nessa, na utilização dessas ferramentas de mensuração. E essa pós, ela tem o objetivo de, de nós é, é, possibilitarmos aos concluintes, obviamente, é, dar os primeiros passos é, no aprendizado e na utilização dessas ferramentas, tanto em termos é, de é, aprendizado teórico, como de aplicabilidades e, de, e das funções que elas tendem a desempenhar na, nas organizações. Né? Então, eu vou concluir um, a, a, a aula de hoje com a citação de um grande gestor, o, o Peter Drucker, após as nossas referências, obviamente. Né? É. A melhor maneira de prever o futuro é criá-lo. Ou eu acrescentaria: mensurá-lo, avaliá-lo, monitorá-lo e torná-lo conhecido para que possamos melhorá-lo constantemente. É isso. Um abraço a todos. Espero que o, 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 é, que o nosso encontro de hoje tenha contribuído para que você identifique. A importância de se trabalhar com essa ferramenta contemporânea e de grande valia para a gestão pública. E espero encontrá-los na, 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 na unidade 3 da, é, dessa disciplina. Um grande abraço a todos. Educação à Distância, Mudando Realidades.